Garçom, traz cachaça pra todo mundo aí. Gaiteiro, toca o negócio aí. Se não for pagar PT, seu padre, sobe, sobe, fazer, fazer. Se não for pra dar PT, eu nem vou. Se não for pra dar PT, se não tem ele tô animando, quero acabar com as minhas, eu não tenho. Segundo!